Yeah. Começar hoje, um dia com bastante vento já, cara. 7 da manhã e o vento já tá a milhão. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Vou tirar isso aqui, seria certo. Eu vou começar com 3 graminhas só, chiquezinho pequeno. Nosso companheiro tá chegando agora. O cara já me deu uma chamada de arrancada lá. O cara já me deu uma chamada. Tu viu ou não? Edo, primeiro arremesso. No primeiro? Já tô fumando. O cara já me xingou e disse, ó, não vamos ficar lá no meio. Edu, mais um. Até que tu chega, eu já faço a festa, né? O cara disse assim, bah, vamos lá, assim. Eu perguntei, tu viu, né? Estão pegando? Daí tipo, ele fez, já é, tipo, ele viu que eu tava. Aí o cara da camisa do Brasil falou de boa comigo, tu viu? Uhum. Que eu tava com a câmera, né? Aí ele falou, bah, sei que lá pra baixo, pega mais lá. Não, é ruim pra voltar depois, velho. Contra o vento, já tá com bastante vento, mais tarde vai ter mais ainda. Ah, é só vir pela beiradinha. Ah, só pra brincar, então vai ir pra cima. Só pra brincar, um roubá-lo atrás do outro. Bota o verde, aquele lá que te falei, que te mostrei antes de sair de casa. Tem que jogar pra trás, botar pra direita e jogar ele aqui, ó. Tipo, entendeu? Em direção assim, ó. Aí tu vem descer aqui se tu quer. Vai parar aqui encostado de mim. Eles batem aqui na frente, ó. É daqui até pra baixo, mas bem na frente aqui do drop. Como tem mais vento, acho que eles vêm se refugiar aqui atrás, sei lá. Ó, bem encostado aqui, ó, todos, ó. Pena te falei? Eu pena te falei, Hector. Ó. Vamos lá em cima? Vamos lá, vamos lá. Eu vou lá, bater menos vento, né? Acho que sim, ó. Tá mais calmo, ó. Aí depois descemos.
Hoje vamos pegar um grande. Quando bater menos pequeno, pega grande. Ó. Bem grande. Vamos ver se escapa sozinho. Meu Deus do céu. Como é que tem coragem? Como é que tem coragem de pegar isso aqui? Só os pequenininhos. Vamos ver se vai sair por conta. Aqui no pouco vem os grandes. Vai. Fazer mais uma mudança. Só os brutos aí. Galera doida. Mais dois arremessos com essa verde aqui, depois eu vou descer. Olha a verde, olha na caída. Vê como é que pode, é a cor, cara. Claro, ó. Último. Opa, aumentou, aumentou, Salvador. Passa água. Fica uma curvina. Ah, robalaço. Olha aí, ó. Saiu bonitinho, ó. Robalinho solto. Robalinho solto. Vamos fazer a soltura do bichinho. Foi embora pra vida. Bateu na superfície? Hã? Na superfície? Hein, Edu? Passa água. Para. Ó, falei, Passaguá. Ó, Edu, tá entrando os maiorzinhos, ó. Bonito. Cara, olha aí.
Você não foge. Maior esse cara. Maior que o outro. Olha, Edu. Show! Ah, velho. Dois seguidos, bonito.